Bem-vindos a este guia técnico sobre o PCCom Revolt 4070. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O sintoma que muitos utilizadores notam é um barulho estranho proveniente do PCCom Revolt 4070. Este ruído pode ser causado por um ventilador que está a falhar ou que está obstruído por pó ou outros detritos. Se não resolveres este problema a tempo, pode levar ao sobreaquecimento do sistema e, eventualmente, a danos mais sérios nos componentes internos. Para realizar esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas básicas. Precisas de uma chave de fendas Phillips, uma pinça, um aspirador de pó com bocal fino, e um novo ventilador compatível com o PCCom Revolt 4070. Agora vamos ao que interessa, o passo a passo técnico. Primeiro, desliga o computador e desconecta todos os cabos. Depois, posiciona-o de lado e utiliza a chave de fendas para remover os parafusos do painel lateral. Lembra-te de guardar os parafusos num local seguro para não os perderes. Com o painel lateral removido, verifica o interior do computador. Localiza o ventilador que está a causar o barulho. Ele costuma estar montado na parte superior ou lateral da caixa. Se estiver sujo, utiliza o aspirador para remover o pó acumulado. Se o ventilador estiver danificado, precisas de o retirar. Para isso, desconecta o cabo de alimentação do ventilador da motherboard, e depois remove os parafusos que o seguram. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após retirar o ventilador, pega no novo e instala-o na mesma posição. Aperta os parafusos com cuidado, sem aplicar força excessiva, e liga o cabo de alimentação à motherboard. Uma vez que tudo está montado, coloca novamente o painel lateral e aperta os parafusos que o seguram. Finalmente, liga o computador e verifica se o barulho desapareceu. Se tudo estiver em ordem, já está. Agora, para evitar que este problema volte a acontecer, é importante manter o computador limpo e livre de pó, fazendo limpezas regulares no interior. Além disso, certifica-te de que o ventilador está sempre a funcionar corretamente, fazendo uma verificação visual de tempos em tempos. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.